eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 5 de outubro de 2021. E quero compartilhar com vocês uma novidade, tá, galera? Porque ontem, quando eu postei o vídeo, né, falando sobre os pets, muita gente nos comentários, tá, falaram comigo que o glitch de duplicar solo não tinha tomado um hotfix que eles estavam conseguindo fazer. Então, resolvi testar e realmente, tá, galera, com uma certa dificuldade, mas tá funcionando sim o glitch solo de duplicação com placas limpas. Ok? Então já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para as maiores notificações do canal. Galera, veja que eu estou com traje scuba, exatamente, tá? A gente vai necessitar para estar fazendo o bugzinho. Ah, Caverna, como que eu faço, como que eu bugo o traje scuba para estar fazendo? Bom, galera, vocês vão precisar de ir em qualquer loja de roupas e comprar um traje scuba. Se você já tiver no seu inventário, então tá tudo bem. Temos que comprar e salvar no nosso inventário. A partir daí, a gente vai procurar um local aonde contém água, né? Uma piscina, mar, lagoa, enfim, tá, galera? Não importa. E... opa! Enfim, tá, galera? É simples. Abra o menu de interação, deixa em cima do traje scuba, pule na água, apareceu o cilindro, começa a apertar o X sem parar no traje. Tá? Se tudo der certo, a gente vai registrar como chefe do seguro ou presidente do motoclube. Venha em administrar o estilo, uma seta para direita, uma para esquerda, não deu certo. Então, repita. Olha só, clica em cima do traje, saia, né? Venha no chefe ou presidente administrar o estilo, uma seta para direita, uma para esquerda. Pronto, o personagem já está spawnando vários cilindros de ar pronto para fazer o glitch. Ok? Simples e fácil. Vamos precisar de ter a nossa oficina de tunagem. Qualquer oficina da cidade de San Andreas vai dar certo, tá? E só para ressaltar, a oficina precisa estar completamente cheia. Já trouxe o meu caminhão e tem que ficar longe a bolinha azul da bolinha da entrada, né, do nosso caminhão com a entrada lá da oficina, obviamente. Aqui dentro vamos deixar um veículo que vamos estar perdendo, pois a placa deste veículo irá passar para a placa do carro, tá, que a gente vai estar duplicando, tá, ok? Olha só, final 799 deste elege, exatamente. Então, vamos explodir como de praxe, como a gente sempre faz aqui, ok? É um veículo que a gente vai perder. Explodimos. Vamos ligar para o Lester de uma vez para estar tirando a polícia. Galera, alguns glitches é assim mesmo, tá? Noticiaram ontem lá no Twitter e eu testei, cara, e realmente não deu certo para mim. Talvez eu não tive tanta paciência para estar fazendo isso, mas enfim. Olha só, agora eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar o veículo que eu quero duplicar. Tem que estar em qualquer garagem, menos aqui, tá? Na garagem de tunagens. Então o meu está na Spanish, tá? E se Futuraço é o carro que eu recomendo, porque é uma grana bem bacana que este veículo dá para gente. Olha só que eu tenho uma placa zerada, mas não tem necessidade. É só mesmo para mostrar que vai pegar a placa do Elege. Lembrando,
A oficina tem que estar completamente cheia porque temos que obter o alerta. Um alerta, tá, galera? Olha só, chegou, cancela, dá ré, opa, já deu outro alerta, então tem que repetir. Olha só, é só um. Cancela e agora sim, deu certo. Vamos chegar na traseira do caminhão, escureceu a tela, apertem o PS. Para quem é do Xbox, vai lá no menu. Vamos aguardar 10 segundinhos e assim que passar os 10 segundos, a gente volta pro jogo. Exatamente. Continua funcionando. Abram a porta, tá? Vamos ficar de costa aqui, descosta. É, vamos vir no presidente do motoclube ou chefe do seguro administrar o estilo. Uma seta para a direita, uma para a esquerda e vamos spawnar, tá, alguns cilindros. Quando eu disse que uma certa dificuldade, galera, é porque eu notei que os cilindros estão saindo fora do lugar, tá, galera? Então, por isso que eu notei, sim, que ou a Rockstar tentou tirar esse glitch, mas não conseguiu ainda, né? Olha só, eu vou mostrar para vocês que os cilindros do outro lado, olha só, já saiu, né? E ele fica spawnando ali para, enfim, tá, galera? Então eu achei muito estranho. Mas enfim, vou vir aqui novamente, vou colocar mais alguns aqui, tá? Só mesmo para reforçar. É, antes não precisava disso tudo, tá, galera? Por isso que eu tô achando estranho. Olha só. Mas vou tentar assim mesmo. Vou vir aqui na opção de saída. Vou apertar X e triângulo ao mesmo tempo. Olha só que tem que dar o zoom, tá, galera? A e Y ao mesmo tempo para quem é do Xbox. E bam! Olha a placa. 799 é a placa daquele elege que a gente tinha explodido anteriormente. Para estar salvando, basta chegar na traseira do caminhão, coloque setinha da direita e já vamos aparecer dentro do caminhão com o veículo duplicado e salvo. Quer fazer uma nova duplicação? Chame uma elege de qualquer garagem, tá, galera? Substitua por este ICE, tá? E repita todo o processo de explodir o elege, enfim, e fazer todo o processo, ok? Like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre pede para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Espero que tenham gostado dessa dica e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.